depois do vídeo sobre moda depois dos 30, recebi algumas mensagens de seguidoras me pedindo pra fazer um vídeo com dicas e looks de inspiração pra mulheres depois dos 40. E é claro que eu não poderia deixar de atender esse pedido tão especial. Com tantos cuidados de estética, alimentação, com corpo, com rosto, é muito difícil saber a idade exata de uma mulher. E graças a Deus nós conseguimos retardar pelo menos um pouquinho o envelhecimento. Uma aparência mais jovem, um corpo mais cuidado, a mulher dinâmica e contemporânea de hoje em dia é muito diferente do que a mulher de 40 anos de antigamente. Ela é uma mulher de 30 com um pouquinho mais de experiência. Ela é consciente do corpo, sabe do que gosta e tem mais segurança para assumir um novo visual. Mas sempre, claro, que sempre surge alguma dúvida. E é isso que eu vou hoje passar algumas dicas de algumas clientes que eu já atendi, de algumas seguidoras que me mandam mensagem. Depois dos 40, é muito mais importante ela investir em peças de maior qualidade, de melhor acabamento, do que em modinha. Então eu vou levantar algumas questões de dúvidas que algumas clientes minhas ou seguidoras já me enviaram e já me perguntaram. Calça rasgada, mulher de 40 anos pode usar? Claro que pode, não existe uma regra dizendo que só a mulher até os 30, 30 e poucos anos pode usar. Claro que ela não vai usar uma calça toda rasgada, aqueles modelos que tem o joelho, a perna inteira pra fora. Não, ela vai usar com detalhes mais sutis, mais delicados. Ela vai combinar essa peça com uma calça rasgada, de repente com uma camisa de seda, com uma camisa com bom caimento, um blazer, um casaco interessante, mas com maior impacto visual. Comprimento das saias. Não estou dizendo que mulher de 40 anos precisa usar só saia no joelho, saia midi, enfim. Não. Mulher de 40 anos pode sim usar uma saia que modele, que mostre mais o seu corpo. Afinal, a mulher de hoje em dia de 40 anos, ela está com o corpo mais sarado, mais bonito, mais cuidado. Então pode usar uma saia um pouco mais curta, um pouco acima do joelho, não tem problema nenhum. Agora, o que eu acho que não fica bem é uma mini saia. Sainhas curtinhas, sainhas com babadinho, com detalhezinhos, isso eu acho que realmente não combina. Escolhe um modelo que tem um maior impacto visual, como uma saia de couro, uma saia reta de um tecido mais encorpado, não tão rodadinha, evite aquelas estampas tipo floral ou com detalhezinhos muito delicados que remetem a looks um pouco mais jovens. E short, Lisa, mulher de 40 anos pode usar short? Claro que pode! Não vai usar um modelo de short tão curto. Aí o ideal, que eu acho mais coerente, seria usar um short aqui na metade da perna, um pouquinho mais para baixo, e combinar com peças também com maior impacto visual, como uma camisa, um tricô, uma jaqueta, para deixar o visual um pouco mais moderno, mais arrojado e que combine com uma mulher de 40 anos. E sobre as estampas, é engraçado, porque as meninas de 20 e poucos anos que eu já atendi, elas falam, ah, Lisa, eu acho estampa floral muito senhoril. E as mulheres de 40 e poucos anos falam que, ah, eu não tenho mais idade para usar estampa. Claro que tem sim, todo mundo tem idade para tudo aqui e é possível usar. Basta você escolher peças que combine o seu estilo com o seu tipo físico e que se enquadre também dentro do bom senso. Então, uma mulher de 40 anos, lógico, não vai usar uma saia rodadinha estampada floral. Não vai combinar, isso combina com uma menina de 20. Em compensação, a mulher de 40 anos, ela vai usar um vestido, um tubinho mais ajustado no corpo, uma saia lápis, que floral, que vai super combinar com um visual de escritório, combinado com uma camisa jeans, uma camisa branca, ou uma blusa, mesmo colorida, que fique adequada para aquela ocasião. Então pode usar floral, pode usar animal print, pode usar mistura de texturas, como estampa, mais um tecido com textura como uma renda. Pode usar mistura de estampas, como listrado com poá, listrado com floral, enfim.
pode usar, deve usar, a mulher de 40 anos tem segurança pra isso. E os decotes? Bom, eu já fiz um vídeo aqui no canal, vou deixar aqui embaixo na descrição pra vocês o link, com os decotes certos pra cada tipo físico. Então é só escolher o decote que fica melhor pra você e adotar. É, mulher de 40 anos vai poder usar uma blusa toda cavada, toda aberta? Ela não vai se sentir bem. Então não é coerente usar, principalmente em ambientes mais formais. Então, se ela vai numa festa, ela vai sair, vai numa uma noite, alguma coisa especial, lógico que ela vai usar um vestido mais decotado, que vai mostrar mais o corpo. Mas ela também não deve exagerar. É sempre a regrinha do bom senso. Posso mostrar meu corpo? Pode e deve. Se tá um corpo bonito, um corpo bem cuidado, pode mostrar. Claro que ela não vai usar um vestidinho curto, justo e decotado. Isso é coisa de menino usar. E mesmo assim, acho que nem menina mesmo. Curto, justo e decotado tudo ao mesmo tempo, não fica legal não. Mas o mais importante é se vestir, se olhar no espelho e se sentir bem. Então eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, curtam o vídeo aqui embaixo. Não se esqueçam de se inscrever no canal, compartilhar com as amigas. Eu espero vocês aqui. Um beijo bem especial meu e do Suplinha, que hoje veio participar do vídeo comigo. E até a próxima.